assim, viado. É Cortella? É o Cortella, papai. É, a gordura tá igual. Fala, tubarãozada! William Tuquinha na área. Começando mais um videozão aqui no canal. Rapaziada, já vou falar logo. Não perde nossos vídeos. Tem uma novidade braba chegando. Uma coisa que vocês me pediram muito. Eu acho que essa semana já vai estar aqui no canal, se Deus quiser, se der tudo certo. Essa semana, no máximo, na próxima, rapaziada. Fica ligado aí que tá chegando uma novidade, vocês vão gostar muito. Vai ser muito bom, tô muito feliz. Eu já queria contar, mas o Cipó não quer deixar. Eu não quero contar, o Cipó não quer deixar. O chicote vai estralar, rapaziada. É uma coisa que vocês me pediram muito. É só olhar os comentários dos vídeos anteriores aí, um assunto que foi bem comentado. Tá chegando! Rapaziada, estamos carregadinho aqui já, bichão. Acelerando, perifando, botando pra chupar a tal da gasolina. Ó, esperando. Rapaziada, hoje tá um dia bem cinzento, mano. Choveu pra caramba agora cedo, tá um frio lascado. Dá pra ver bem como esse fio ficou escuro, ó. Olha a diferença do bagulho. Ó. Vou aproveitar e vou baixar o vídeo pra vocês verem a diferença agora aqui, ó. Ó. Isso filme. Sem isso filme. Aí, rapaziada, eu falei pra vocês que ficou escuro. Só que na câmera não parece, mano. Mas aqui dentro da cabine tá escuro pra caramba, bicho. Se liga. Olha a diferença. É. De noite nem eu enxergo aqui do lado de fora. Ainda bem que a câmera, a qualidadezinha da hora, rapaziada. Ele consegue filmar a gente aqui dentro, mano. Senão nós tava na roça. Não é nosso pó. É isso aí, você falou tudo certinho, ó. Meu amigo, ó, William Tuquinha. Rapaziada, mas eu tô muito feliz, mano. Só motivo de agradecer a todos vocês. O canal tá bombando. Tá da hora demais, mano. Cada dia chegando mais inscrito, subindo as visualizações. E não esquece, rapaziada, se não assistindo ainda, então deixando o like, mano. Deixa seu like aí, mano. Ajuda nós. Se não for inscrito, caiu de paraquedas aqui, já se inscreve. Positivo? É nóis, rapaziadinha. E lembrando, nosso canal secundário tem um link aqui na descrição, hein? Bora, papai. Esse vídeo eu vou deixar um pouquinho mais longo, rapaziada. A galera falou pra eu colocar um vídeo um pouquinho mais longo aí, mostrando mais o percurso, as trocas de marcha, mostrando o que acontece aí no... até chegar no destino pro descarregamento. Positiva! Positiva? Positiva! Vamos lá! Tô aqui com o Cortella. Estamos gravando um vídeo filmando a nossa vida. Rapaziada, quem não sabe quem é o Cortella, pesquisa aí. Tá finalizado o TikTok, esse tiozão aí nesse momento. Eu vejo vários vídeos. É português, né? Acho que é. Acho que é português, né? É, ele fala português igual nós, é português. Idiota, se for português é meio parente meu mesmo. Sou português também, filho. Ah, é? Caraca, velho. Sangue, meu sangue é azul, rapaziada. Ui! É. Eu sabia que hipopótamo tinha sangue azul, né? Filha da puta! Marcha na boneca, rapaziada. Ó, você cortando pela direita mesmo. O que você acha disso? Puxou excelente, não consegue passar nós, rapaziada. Vai passar agora que eu vou passar devagar no buraco. Ih, não conseguiu. Calma. Olha quem tá atrás, viado. Thiago, mano. Rapaziada, ele não tá trabalhando hoje. Até de carro esse cara me persegue, mano. Não é possível, mano. Deixa eu filmar ele aqui. Olha lá. Olha lá, Carvaró. Só chamando na seta. Ai, caralho. Até em dia normal
pisar marcha, que só mostra vídeo de marcha, de barulho. Se não gosta, sai fora. Você é da turma do Arla, sai daqui. O negócio é do moído. Fazer barulho. Não fazer barulho nem sai de casa. Fazer barulho, rapaziada. Quem gosta, gosta. Quem não gosta, morde as costas. Estilo americano gringo. Mais uma. Os caras me ajudam, mano. Deixa eu botar pressão. Tô louco pra botar pressão. Tô louco pra sair botando. Cara, não deixa eu botar pressão lá agora aqui, mano. Segura. Buraco. Vamos ver quem gosta do barulho. Acabar não! Chegando no destino aqui, rapaziadinha. Fazer o descarregamento e sair botando. Quem vai sair botando vai ser nós. 409. Olhando os números aí, pô. É 300 e pouco. Down. Vai. Tá pegando eu aí? Ah, o seu tamanho é impossível não pegar, né, gordinho? Tá engraçadinho, né, cara? Ah, eu sou engraçado demais, você é louco, cara. Vai. Por aqui, cara. Rapaziada, esse vídeo foi meio cruzão, assim, meio sem corte, né? Aqui, ó. Olha o tanto de coisa que tem no número ali, eu não tô enxergando. 409, 409, 409, 409, 409. Tá marcado em giz também, caralho. Os caras estão na época da pedra. Alô? Alô? Vou pegar um corno aí pra receber. No. Algum boi aí? Alô? Ai, boi, isso aqui é da mangangaia. Caralho, não tem ninguém, viado. É, vamos ter que esperar, bicho. Vou pegar minha super capinha da Mini É super, e ligar cara. pro cliente. Corta esse pó que eu vou falar com o cliente. Daqui a pouco voltamos. Vou apontar leite nos pedacinhos. Dá, gordinho, pra você não atolar aí. Sai daqui, ó. Ah, não, você é traçado, não atola não. Aí lembra... Ah, a barreira, mano. O pé de pano, só porque o pé de pano tava lavado.
Cortar o pé de pano, rapaziada. Você lavou semana passada, né? Olha. Semana de chuva que tá fora. Aí, rapaziada, o cliente não pôde comparecer na obra. Pediu pra me jogar entre aquelas placas ali, ó. Já joguei. Pontalete eu coloquei na guia, até sumiu tanto barro que tem ali, ó. A cor. Dá um salve aí, tá na MTV. Vai passar lá na canal 24. É nóis. Você pode enrolar a lona. Pula daí, viado. Olha a cor que tá. Eita, tá doido. Bora, rapaziada, marcha. Falei pro cara que vai passar na MTV no canal 24. Ele deu joia. Vambora, rapaziadinha. Pediram um vídeo mais... Vai, gordinho, acelera, vai. Acelera, caralho, vem. Tô surfando aqui, ó. Você mandou acelerar, caralho? Tá andando muito comigo. Rapaziada, vamos dar um sustinho no cipó, vai, vambora. Não, aqui tá bom, aqui tá bom. Olha lá, rapaziada, olha lá, rapaziada. Ai, viado, vambora. Agora eu vou pra trás, olha lá. Filho da mãe. Eles sempre pedem pra me fazer isso, mas eu fico com dó, rapaziada. Qualquer dia eu vou largar uns quilômetros pra trás. Pra não ver a farra. Não sou doido? Hã? Você não tem coragem. Rapaz, Mas é muito parceiro. eu não tenho a sorte. Mas é muito parceiro, gordinho. Gordinho do pompom. Gordinho do... Chama. Vídeozão bem longo pra vocês, né, rapaziada? Pra galera que não gosta dos cortes, gosta de vídeo mais... cruzão aí, mais longo, tamo aí, ó. Aquele cara que gosta de um mal passado, tá ligado? Mal passado é foda esse Bem cruzão. Mano, a diferença, velho, desse filme pro dia, viado. Eu não paro de mostrar isso, olha isso, mano. É muito diferente, viado. É muito escuro, mano. Olha o branco dentro do caminhão, mano. Olha que foda. Se liga, rapaziada. Bora, olha isso.
Tá doido, motorista. Quem tá escuro é ele, viu? Não é ninguém não. Corta pra mim, meu filho. Corta pra mim. Tá. Cipó, Oi. pede o like aí. Rapaziada, deixa o gostei aí, tá ligado? É o like, burro. Deixa o like. Agora Pede pra eles comentar no vídeo se eles gostam de você. rapaziada, comenta aí, eu gosto do Cipó. Rapaziada, é nóis. Encerrando mais um videozão. Fica todo mundo com Deus. Não se inscreve no canal se não for inscrito. Sei que muitos não chegam até aqui. E se for inscrito, deixa o joinha aí, seus preguiçosos. Segue nós lá nas redes sociais, lá no nosso Instagram. Tá aparecendo aí embaixo. É nóis. Chufrim, chufrim, chufrou.